Confesso que no começo não queria nada sério. E que, desde a primeira vez que eu te vi e que realmente te conheci, encontrei-me diante do meu reverso. De tudo aquilo que conscientemente eu não buscava. Apaixonei-me pela tua conversa. Ela me faz pensar e me mostra que apenas uma palavra é capaz de transformar o dia de qualquer pessoa. Apaixonei-me pelo teu senso de humor. Ele me faz sorrir e me mostra que a felicidade da vida realmente vive nos pequenos momentos do presente. Apaixonei-me pela tua integridade. Ela me faz te admirar e mostra o quanto eu ainda tenho que evoluir espiritualmente. Apaixonei-me pela tua força. Ela me faz acreditar e mostra que se crermos em Deus, absolutamente tudo é possível. Mas talvez todas as razões não estejam em você, e sim em mim. Naquilo que você provoca em mim. Se estou apaixonado, estou vivo. Se estou vivo, estou em constante evolução. Aprendo a ser uma pessoa melhor e aprendo que nós nos completamos. E que a soma de cada um de nós, mesmo com seus defeitos e suas falhas, nos torna um só.